Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou a Caroline da Estrela Dourada Terapias e hoje eu vou passar para vocês como fazer um pó para atração, específico para relacionamentos. Bom, antes de eu falar sobre esse pozinho, como prepará-lo, já vou pedir para você compartilhar esse vídeo para o máximo de pessoas possíveis e para você se inscrever no nosso canal, tá bom? Vamos ao material que vamos utilizar. Vamos utilizar um punhado de hortelã fresca, lavanda e manjerona, um punhado de cada. O que seria um punhado? O que cabe na palma da sua mão. Então, você fechou a palma de mão, isso é um punhado, tá bom? Vamos misturar todos os ingredientes e macerar no pilão. Se você não tiver um pilão, você pode usar o cabo da colher de pau. Fica mais fácil para macerar. Macera, macera. Ficou pequenininho, você vai peneirar esse pozinho. Ele vai virar um pó bem fininho e quanto mais fino, melhor é para intensificar essa ação. Então, o que que você pode fazer? Esse pozinho ele pode ser assoprado em casa, em você, nas suas roupas, principalmente nas roupas íntimas, para ter esse poder de atração. E se você tem um paquera, que você fala, ai meu Deus, eu vou encontrar com esse paquera hoje, será, né, que as coisas vão esquentar? Será que ele vai ficar comigo mesmo? Já aproveita, leva o pozinho na sua bolsa e quando vocês estiverem comendo ou você se aproximar nele, passa na sua mão e dá um abraço ou pega essa pessoa, mas é importante que esse pozinho entre em contato com a pele da pessoa para que ela se sinta atraída por você cada vez mais, tá bom? Então aproveite, coloque na comida, que não tem problema, assopre nas suas roupas íntimas, assopre na sua casa, quando você for sair com seu paquera, assopre em você também, ou coloque um pouquinho no seu banho. Isso vai te ajudar muito a potencializar o seu poder de atração e também vai ajudar na sua autoestima, tá bom? Eu espero ter ajudado, pelo do Mar abençoe seus caminhos. Seja muito bem-vindo e muito obrigada por essa oportunidade. Axé!